galera, estamos de volta. Olha o que nós estamos fazendo. Vamos desmanchar esse sofá aqui, hein? Vou usar aqui, eu acho que vou usar o pano dele. Vou usar o pano dele aqui para nós qualificar a caixa lá atrás, hein? Aí nós vamos desmontar aqui. Eu vou usar algumas coisinhas só aqui, mas no mais é só para desmontar esse sofá, velho. Positivo, galera. Então aí já nós volta aí com o desmontado e vamos começar lá os cortes da caixa positiva. Até mais aí, daqui a pouquinho nós voltamos, hein? Fui! E aí, galerinha, nós de volta aí. Sejam bem-vindos ao canal. Estamos aí cortando aí, fazendo uns recortes aí. Recorte para a caixa de som aí do 1418 do Tião, hein? Só no desmonte aqui das madeiras, hein? Eita, tá doido. Mulher tá doido aqui já. Vamos dar sequência aí. Já nós mostra aí. Quase pronto, beleza? Falou, galera, tudo de bom. Boa noite, galera. A caixa aí já tá quase pronta, ó. É só forrar agora. Colocar os alto-falantes. Mais ali. 2 de 10, 2 de... Olha os dois menorzinhos, né? Só despertuir tem uma corneta, hein? Bom dia, galerinha do canal. E a galera aí que tá vendo o vídeo aí. É nós novamente aí. Continuando aí a fabricação da caixa de som. Cargueira aí. Vai ficar aqui em cima aqui, hein? Instalar ela aqui. Cada tipo do modelo. Bacana, bacanizado. Vamos lá, continuar lá, hein? Já nós posta aí faz a continuação do vídeo aí, colocando ela aqui, hein? Valeu, bom dia a todos aí. Tudo de bom.